Tu brincaste, é agora. É agora. É uma menina. Estou curioso agora. Eu acho que é. É uma menina. Something always brings me back to you. It never takes too long. No matter what I see or do. Faz-me lembrar a minha. Ai. A pipa. A minha pipa, não é? Pois é. Não é ela, não? You hold me without touch. Não, não é. You keep me without change. I never wanted anything so much. You drown me in your love, and I feel your. Diogo, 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 Diogo.